Mais um ano se passa. Mais um ano que a gente começa a acender as fogueiras. São João, viva São João. O pessoal todo acendendo já, 6 horas da noite, o pessoal começa a acender a fogueira. Então aqui nós ainda preservamos ainda a tradição, né, de São João. Olha lá. Das 6 horas da noite o pessoal começa a acender, ó. Olha lá. O toque de baixo, o menino botou lá embaixo, vai pegar não. E viva São João. Daqui a pouco tá cheio de fogo aqui, ó. Tá aceso. Pega, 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 chegou, viva São João. Mais um ano se passou. Desde dia 23 de 2024 a gente tava aqui acendendo a fogueira. E esse ano novamente, é mais um ano. Daqui a pouco nós vamos comer um milho assado, fazer um churrasquinho e comemorar o São João. Milho assado, paçoca, doces, festejos, é bom demais, né? Só alegria, só tem alegria. São João é só alegria. É divertimento, é alegria, é a anunciação de São João, né? São João, grande São João. Ih, mas dá pra teste, é mesmo? Dá pra teste? Teste no bolso, vem. Isso é tradição, né? Porque os evangélicos, eles não comemoram muito porque eles têm uma tradição, né? Então, geralmente ficou mais para os cristãos católicos, né? Que praticam essa tradição ainda, né? Realmente só tem aqui no Nordeste mesmo, porque tem alguns lugares do Sul, do Sudeste, Centro, que ainda, algumas pessoas ainda fazem, né? A fogueira. Mas região do Norte e Nordeste é o que mais tem, né? O uso da fogueira. Manter a tradição de São João. E viva São João. São João é alegria, é tradição, é festejos, comes e bebes, né? Doces, milho assado, milho cozido, macaxeira, paçoquinha, enfim, curau, enfim, muitas coisas boas, só alegria. Daqui a pouco começa os festejos, né? As danças juninas. É bom demais. Daqui a pouco eu vou lá pro centro, aí tem os festejos, se Deus quiser. Só alegria, só alegria. Beleza? Gostou do vídeo aí, pessoal? Comenta, curte, segue o canal para ajudar, né, a crescer aí, beleza? Valeu!